Vamos queimar, pessoal. Sai da moita. Bora que bora. Uma botinha aqui pra... Cuida. Boa tarde, motocicleta. Boa noite. Boa noite. Boa noite, boa noite. Micaele, boa noite, boa noite. Boa noite, Nordestino, boa noite. Pronto. Então com o papai e a caneta, PV tá fazendo o quê? Vou ensinar broa de fubá. Estão fazendo broa de fubá, gente. Então pronto, gente. Com o papai e a caneta aí que eu vou passar a receita agora, hein, pessoal. Sou diversão do Pedro, cheguei, vamos que vamos. Vou passar a receita agora pra vocês. Isaac, a paz do Senhor, a paz do Senhor, Isaac, seja bem-vindo. Seja todo bem-vindo, gente. Vamos lá, JM, boa noite. Micaela, deixa eu me dar a engrenagem aqui também. Ixi, agora não tem como não, vamos. Aí já tá o limite já, Micaela. Aí já tá o limite. Tem muita gente aí já com a engrenagem aí. Aí não dá não, né? Aí pra mim poder dar pra você, tem que tirar das pessoas aí. Vamos lá, gente. Pode passar a receita? Bora. Tô ansiosa.